Feliz Ano Novo! 2009 está começando e este é o melhor momento para lembrar o passado, viver o presente e planejar o futuro. Por isso eu estou aqui na SES trazendo boas novas. Este ano a SES está comemorando os seus 50 anos. Logo nos encontraremos para conhecer um pouco mais dessa história e brindar juntos! A SES, há 50 anos, construindo seu futuro.